O Movimento Nacional pelo Registro de Pet chegou para impulsionar o registro da Declaração de Guarda de Animais Domésticos, um serviço oferecido pelos quase 3.800 cartórios de registro de títulos e documentos do país. Com o registro deste documento, a identidade de seu bichinho é comprovada. A partir da declaração, qualquer processo burocrático em caso de perda, fuga, transporte em viagens ou disputa judicial pela guarda do animal é facilitado. Além do registro presencial em cartório, o tutor também pode fazer a declaração de guarda sem sair de casa, acessando a central ONR-TDPJ. Independente da modalidade escolhida, o guardião precisará fornecer seus dados e os dados do bichinho, com pelo menos 2 fotos do animal para que seja feita a identificação do seu melhor amigo. Não fique de fora desse movimento tão importante. Acesse www.petbrasil.org e saiba mais.